11 anos depois de Nuno Anselmo ter sofrido um acidente de viação que contraiu a lesão medular, ele cria uma empresa denominada Oceanium. É hoje que vamos conversar sobre este assunto e também das perspectivas e desafios desta empresa. Nuno, muito obrigado por ter nos recebido e para conversar um pouco da sua plataforma, da sua empresa, isto é, como é que surge a Oceania? É assim, a ideia surgiu através da minha mãe, há 3 anos atrás, quando ela estava a passar mal, eu acho que foi numa madrugada, tanto que tive que levá-la à clínica e havia um medicamento que tinha que se comprar, que eu procurei de farmácia em farmácia e não consegui encontrar. Tanto que eu comecei a pensar, eu percebi que havia necessidade talvez de criar-se alguma plataforma que pudesse facilitar essa busca de medicamentos. E pensei logo nesse projeto da Oceana, tanto que comecei a executá-lo. O que a Oceana pode trazer para o público? Isto é, quais são os serviços que podem estar lá disponíveis? A Oceania é uma plataforma de serviços, não é? Ela está mais ligada à pesquisa de serviços, tanto que permite com que certas empresas se cadastrem, não é? Então existe essa interação entre a Oceania e as empresas, quer dizer, eles podem se cadastrar e publicar os seus produtos e serviços, que ficam automaticamente disponíveis na Google. Então, se alguém entra na Google, precisamente nesses tempos, e tenta pesquisar um certo produto, ele liga diretamente à empresa. Quais são os desafios da era digital, ter esses todos os serviços na internet? Relativamente à questão sobre os desafios da era digital, eu posso dividir em 2 grupos, particularmente aqui no caso concreto do nosso país. Existem desafios tecnológicos em si, que eu acho que nesta era em que vivemos vão se tornando cada vez mais reduzidas. Com a tecnologia é possível fazer muito. No entanto, os negócios têm algumas limitações por causa de desafios relacionados com a legislação. Há problemas que resultam da própria tecnologia em si, e quando a legislação não acompanha, quando ela não é proativa, então ficamos limitados naquilo que podemos fazer ou não com a própria tecnologia. Não estamos num período do Covid-19. Em termos de oportunidade da Oceania, como é que está? É assim, numa fase destas, a busca pelos serviços digitais certamente que aumentou, e também nós fomos obrigados a ser mais recreativos, tanto que fomos desenvolvendo outras plataformas relacionadas. E estamos a falar de um escritório virtual, okay? Porque existem escritórios virtuais, mas nós desenvolvemos o nosso. E estamos a falar de aplicativos também de vendas e encomendas que desenvolvemos. Atualmente, por exemplo, estamos a trabalhar com um aplicativo chamado Cachula, às vezes é difícil pronunciar, tanto que significa rápido, e que visa mesmo criar uma oportunidade para que as pessoas encomendem ou comprem artigos online. Então, a ideia é mais ou menos esta. Nuno, em relação à área da deficiência, tens um aplicativo que as pessoas com deficiência podem procurar vários serviços, produtos. Pode nos contar também? Quanto a essa questão de deficiências, não deficiências, na verdade, existe uma espécie de ambiguidade. Estamos a falar de uma espécie de complexidade em termos de entendimento, porque as pessoas... É que, na verdade, todos nós somos deficientes. E existem aqueles deficientes físicos, não é? Que é o caso de muitos, e existem aqueles deficientes mentais também, quer dizer, todos nós sofremos disto. Então, quanto a essa questão, eu vou deixar para o meu colega responder, eu acho que ele pode responder melhor, mas eu queria deixar muito bem essa questão, essa diferença, não é? Que as pessoas têm que perceber. Então, muitas das vezes, eu até prefiro que me chamem mesmo de limitado, do que deficiente, porque isso de uma certa forma acaba se separando, acaba se criando um separatismo. Quando nós analisamos esta questão da deficiência ou limitação física, há vários tipos, né? Então, dependendo do tipo de limitação que a pessoa tem, há muitos que estão a produzir mesmo com as suas limitações. E esta plataforma Oceania não faz distinção, não existe nenhuma discriminação. É uma plataforma que gera oportunidade para todos, incluindo os que têm
determinada forma de limitação física. Então, é neste sentido que o serviço que nós prestamos acaba sendo abrangente e que foca também nos interesses dos limitados fisicamente. Especificamente, Sérgio, o que podemos encontrar na plataforma, na área da deficiência? Que tipo de serviços, que tipo de produtos podemos encontrar na plataforma? Bom, em relação ao diferenciando o conceito da Oceania, no entanto que tal, e deste aplicativo recente, o Cachula, o Cachula está mais para produtos do que necessariamente serviços. Produtos pode ser de várias natureza. Há pessoas que têm produção agrícola, por exemplo, não têm mercado. Há pessoas que manufaturam algum bem concreto, igualmente não têm mercado. Não precisam necessariamente ser empresas licenciadas, pessoas singulares que tenham algum produto concreto para oferecer ao mercado. Este aplicativo abre espaço para isso. Então as pessoas podem aceder a partir dos seus telemóveis, são terminais que a maioria das pessoas ultimamente tem à disposição. Então, por meio deste espaço até, aproveitamos para estimular aqueles que de alguma forma sofrem de algum tipo de deficiência física, mas que produzam algo em concreto. Nuno, as pessoas com deficiência que sofreram a lesão medular precisam de tratamentos, aliás, de medicamentos ou serviços específicos, não é? E no país, de alguma forma, ainda são reduzidos serviços e medicamentos. Com a plataforma, tem alguns produtos apostos para essas pessoas, mesmo serviços? Na Oceania, nós decidimos focar mais no serviço de saúde. Então, se for a navegar na plataforma, pode encontrar lá vários serviços de saúde. Estamos a falar de que é serviço de farmácias, estamos a falar de serviços de fisioterapias, de técnicos de saúde e também desse material, não é? Que a gente usa. Então, tem decidimos focar de facto nesse serviço. Sérgio Luís, mesmo para terminar, últimas considerações. Nós temos a Lei de Defesa do Consumidor em Moçambique, mas é uma lei de defesa do consumidor em geral, comércio tradicional, aquele comércio físico, presencial. Então, há uma omissão relativamente a esta nova forma de fazer comércio, que é o comércio eletrónico. Então, talvez fosse a altura já de se rever a lei da defesa do consumidor para incluir também o consumidor eletrónico. Aqui em Moçambique, nós temos grandes problemas de gestão financeira. Então, eu penso que seria ideal. Infelizmente, é também pelos custos que existem sobre essa questão. As pessoas precisam mesmo de ter sempre um sistema de vendas, um sistema de faturação. Mas infelizmente, devido aos custos elevados, acabam tendo grandes problemas na compra. Tanto que nós desenvolvemos plataformas a custos baixos. Estamos a falar de sistemas de vendas. Isso é bom, porque se eu tenho um empreendimento e não estou lá presente 24 sobre 24, pelo menos eu tenho alguém e consigo, tenho um sistema que consiga me proteger e consigo gerir o meu estoque e ter as minhas vendas em dia.